Tem muito caroço nesse Angu. Todas essas provas aí mostradas. E o silêncio do cara que estava do lado do Bolsonaro. Foi lá simplesmente para destruir o Bolsonaro. Será que ele... Nada assim por trás, né? Será que a mão dele não coçou aí? Não sei, alguém coçou a mão dele aí para... Para ele fazer esse teatro que ele fez aí? Porque na hora de atacar, ele falou. Né? Foi lindo falando, olha, aos olhos do governo, né? maravilhoso. E na hora de falar a verdade, falar tudo aquilo que ele falou, poderia sair preso dali pelas mentiras se fosse um governo sério, né? etc e tal. Mas como? A gente vê que existe um lado, não existe um julgamento sério aqui no Brasil. Existe um lado e isso está no mundo inteiro, né? O comunismo está tomando conta do planeta e nós, mais uma vez eu vou falar aqui, nós nos aproximamos do Apocalipse. Infelizmente, somos essa geração. Ninguém queria participar dessa geração, ninguém queria contemplar tudo isso que está acontecendo. Pessoas perdendo aí Deus, seu livre-arbítrio por nada, nada, nada. Basta uma pessoa ser influente, ela não está do lado deles, pronto, você é calado. O pensamento, o seu pensamento é censurado. Essa é a verdade que vemos hoje no Brasil.